Fala galera, vídeo novo começando e antes, já deixa aqui o seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. É isso, até mais. É possível cara, gasto um caminhão de dinheiro, que essa molecada, dando roupa, jogo, comida, paga escola, paga curso de inglês, dá carro quando faz 18 anos, paga carta, paga sorvete... Paga pro moleque sair com a menina pra passar vergonha e tomar fora. Paga tudo. Gasta um caminhão de dinheiro. Pro moleque querer ser porra dos outros. Não prestar nem pra defender o próprio país. E eu gosto muito de escutar os caras, né? Era um rapaz novo, <laughs> seus 35 anos. Era uma corrida longa. Eu falei pra ele. Falei, olha, deixa eu fazer uma pergunta. Vou fazer uma pergunta pra você. Você responde se você quiser. Se você não quiser, por favor, não fique ofendido. É pra mim mesmo ou pra ele? Não, pra ele. ele. Ah, tá. É, ele, não, pode fazer. Eu falei, ó. Olha o gatinho que bonitinho. Você recolhe a INSS? Ele não, eu não. Falei, eu já sei porquê, não precisa. Não, eu faço questão de falar pro senhor. Falei, tá bom, então fala, conta a tua história aí. Então sabe o que acontece? Porque eu tenho esse negócio aqui, aqui eu faço o meu trabalho, eu digo pra ser Falei, você paga plano de saúde? Ele, não, porque não sei o que, papapá. Aí eu, eu perguntei para ele, mas vem cá, cara. E quando você for mais velho? Quando você tiver 65 anos, você vai dirigir o a vida inteira. Você vai aguentar dirigir, fazer 20 corridas por dia? Eu peguei um cara tu tinha 25 mil corridas. 25 mil corridas. Você vai aguentar? Ô, não aguenta, cara. Não aguenta, você está de saco cheio, uma hora você está de saco cheio, você bate um carro, como é que vai ficar isso daí? Então as pessoas não estão pensando no futuro, cara. A esperança é que os robôs fiquem tão evoluídos que eles cuidam, cuidem da gente no futuro, né? Essa é a esperança. Renato, eu vou dizer uma coisa pra você. Nunca confie em avanços baseados unicamente na tecnologia. Avanços são feitos em cima de uma certa moralidade do ser humano. E de instituições fortes. Exatamente. Não, concordo. E concordo. nós não temos, no momento. Tá, as coisas estão caminhando, etc. Mas. Não adianta nada a gente ter um monte de tecnologia e não ter virtude. Porque senão a gente cai exatamente nisso que caímos hoje. Se você olhar bem mesmo. O livro de Enoch é a cosmologia da terra O livro de Enoch é o próprio Enoch. Ah não, mas não dá, né, campeão? Uma voz dessa aí também, isso aí. Isso aí o, o vídeo é interessante, mas aí não dá, não. Parecendo voz daqueles moleques que faz vídeo tutorial como instalar God of War sem pegar 32 vídeos diferentes no PC. Se você olhar da época que crucificaram Jesus Cristo para hoje, a moralidade do ser humano, ela avançou muito pouco. Ela avançou, eu não tenho dúvidas. Ele não Mas dá, não ainda né? deixa muito a desejar. O é ser bom. humano, ele, ele só avança. A gente acha que o avanço não é... Energia limpa, não, cara. O avanço é o um avanço moral, é, exaltação pô, avanço das virtudes, né? exatamente a exaltação das virtudes, não uma sinalização de virtude que é o que está acontecendo hoje em dia na, é, na sociedade moderna. Não tem, é uma sociedade assim que a pessoa ela quer mostrar que não é quer parece ser virtuosa sem ser virtuosa, é, não tem virtude nenhuma. É, é igual comprar uma carne no, no supermercado, né? Você quer comer carne, mas você não vai querer, não quer caçar, você não quer passar pelo trabalho de, de conseguir. Com, é, produzir aquela carne, né? Então, sociedade moderna é essa. Elas querem ser virtuosas, mas elas não querem se dar ao trabalho de se tornarem virtuosas. Então, elas ficam só no parecer, né? Então, é essa sociedade que a gente tá vivendo. Mas Marcos, tudo que a, a gente o vem falando Jesse aqui é, é só 10. negativo, 9. cara. Como que a gente Opa pode É verdade, cara, tá complicada a situação. Salve, Marcos, tamo junto. É realmente vencer. Eu, eu, sinceramente, eu não acho que tem a esperança para nós, Tem, mano. tem sim, cara. Sempre tem esperança. Salve é. que nós estamos aqui. A prova é que nós estamos aqui falando essas coisas aí. você está mudando a cabeça. Você acha que não, mas você está mudando a cabeça de muita gente. Vou te contar uma história onde eu saí na rua. Eu tinha que fazer umas compras e fui andar. Eu adoro andar a pé, cara. Eu adoro, mas é andar a quilômetros mesmo. Eu tava duas duas vezes me parar na rua. Oh, não sei o que eu te vi time no programa, tal, papá. O que, que você começa a olhar? Que as pessoas estão gostando desses valores. É uma mudança. Agora é lenta, Você não pode deixar de fazer. Acho que a gente tinha começar a jogar o jogo dos nossos inimigos, né? Uh, cadê a, a uma agência de publicidade com valores de liberdade e nacionalismo? É, duro. O problema é achar quem financiaria isso daí, cara. Calma, Nem um partido político reais. bem estruturado a gente consegue Chanda montar isso. O que você que... acha desse vídeo o que explica o eclipse na Terra? Ó, né? oh, mano, pelo amor, eu tô vendo outro assunto, cara. Não, então, mas é, como que a gente vai vencer essa guerra de narrativas, que é uma guerra? É uma narrativa que está acontecendo aí. Sendo que a. Na... Tô entretido aqui. A narrativa pró-liberdade, a narrativa pró-soberania, pró ela tá sendo afogada com bilhões e bilhões de dólares dos internacionalistas. É, velho, mas aí. Aí que eu vou te falar. Você não sabe. Por tá, é lógico, até porque o teu, teu trabalho. Você, é, o teu trabalho é como o meu. A gente trabalha entre quatro paredes. A gente muda muita coisa no Brasil sem sair de casa. E a gente é, um, é uma escravidão, você sabe disso. Você é um escravo também, nós somos escravos dessa porra. Dos aqui. nossos princípios, né? É, mas é, é, uma, é uma escravidão doce, né? Sim. Mas é, você quer ver um negócio, me, me colocaram uma coisa hoje, eu achei interessantíssima. Interessante, eu falei, eu não tinha notado isso. Estão começando a esconder bandeira de outros países em certas postagens. Só tá aparecendo a bandeira do Brasil. Sabe por quê isso, Porque o nega apanhou pra caramba, cara. Por ter colocado a bandeirinha da Ucr não. Não. É, não, só, é o kit, né? Ah, é o kit. Ele tem o um kit. É, tem Ucrânia, Estados várias, Unidos, mas... Israel e Taiwan. É o kit. Uhum. O cara ia pra paulista com essas quatro bandeiras. Aí o cara, vem cá, meu camarada, que porra é essa? Que porra é essa de bandeira americana que você está colocando aí? Que porra é essa? Então, de tanto apanhar, os caras estão começando a parar. Já é um avanço. Eu, eu acho o seguinte: eu vou, eu vou usar uma frase de um cara que eu detesto ele, mas ele é um, é um bêbado, mas um frasista genial que é o Winston Churchill. <laughs> detesto ele, tá, gente? mas é um frasista esse aí é lixo mesmo genial ele não é o fim nem o começo do fim mas é o fim do começo frase a lá Dilma Rousseff é, os inimigos eles também aprendem entendeu então eles podem ver esse avanço e bolar uma nova estratégia para calar enquanto a gente não uh, ativar uma organização social desse bloco tem que ter um partido político e qual é tem que ter um partido nacionalista. A gente tá brigando por organizar um. Tem um partido nacionalista? Não, já? tá brigando por organizar. Não é fácil. Não. Quanto é que você acha que você gasta para montar um partido no Brasil? Menos de 15 milhões você não gasta. É 15 milhões? E não, não. tem ninguém rico aí que é, que é nacionalista? Acho que alguém é rico. gente infernal, mandou 5 reais. <laughs> que jeito, o modelo beneficia Xando, os ricos, cara. Eu acredito que o nacionalista só vai ser implantado no Brasil se houver uma ditadura. Não, precisa ditadura, não, cara. Não ditadura, não. A questão é que o caminho é difícil mesmo, galera. Sempre o caminho que é o caminho da salvação é difícil, é o mais difícil de todos de fazer acontecer. Não significa que não seja possível. É difícil, ó. Teria que montar uma estrutura partidária, sem se vender, para fundar um partido político vai muito dinheiro. Precisa juntar pessoas de bem, de todos os lugares do Brasil que entendem essas ideias, participam dessas ideias, pensam de maneira igual, precisa ter, precisa ter coerência. Foi o que o doutor Enés conseguiu fazer. Só que, mesmo assim, apunhalaram ele ainda pelas costas depois, né? Já contei a história pra vocês. É difícil. E quer mudar alguma coisa? Não, ele ficou rico no sistema atual, né? Então, pra quê? Ah, monarque! Arrego pra você! Arrego pra você! Ninguém quer... Gente, vocês têm que olhar uma coisa. Do jeito que o sistema tá montado, o sistema é muito... A democracia. Por que, que o pessoal fala que é uma coisa Porque essa democracia... Essa, como a gente tem hoje, esse modelo. para quem tá com a vida bem arrumada, um banqueiro da vida é o melhor negócio do mundo. Puta merda. É o melhor negócio do mundo. Para quem vive na especulação, ele tá no, no time dos não, ditadores. E né? não é só isso. Você faz os teus parlamentos. Quanto é que custam? Gente, vocês têm noção de quanto custa fazer um deputado? É. Quanto vocês acham, galera, que custa pra você fazer um deputado? Hoje, hoje com menos de um milhão, você não faz um deputado, cara. Você quer é que tem um milhão para dar? É banco. É banco. Monarca, você quer ver um negócio? Eu vou falar uma coisa... 100k? Você tá louco, irmão! 100k? Aí, ó, galera, ó. Acordem pra vida, galera. Você sabe que eu fui candidato a deputado estadual. Sim. Eu tive 19 mil votos. É bastante, bastante. coisa. Hum. É bastante. Sim. Se você olhar, nós gastamos aí, eu não lembro, entre, acho que uns 110 mil reais, não lembro. Quem quiser depois olha lá no site TRE e vê isso aí. 110 mil reais não é nada. 19 mil votos é bastante coisa. Mas... É só os 4 reais por <coughs> voto. É exatamente, não é nada. Sim. Não é nada. Na, na democracia não é nada. E teve, mas o pessoal que foi eleito, menos de um milhão, esses caras não gastaram. Então que democracia é essa, cara? Você não tem chance. Você não. Doutor Enéas já falava isso. Qual tipo de democracia que obriga uma pessoa a ter que falar em 15 segundos e a outra não? Tem Que democracia, cara! O que existe é um controle. É democracia para eles. Essa democracia para eles aí é, são, os inter, são os interesses deles. Não, não são os nossos do povo. O povo não tem democracia pra nada. Nem essa porcaria de voto aí através da eletrônica a gente pode confiar? Quem, em sã consciência, não, não precisa nem estar em sã consciência, mas tiver um mínimo de consciência, quem, quem diabos acha que vive numa democracia? Tá maluco, só os NPC só. Eu, eu brinco sempre lá no Arte da Guerra, falo ó, olha o que é a nossa democracia, você mora numa comunidade controlada pelo Comando Vermelho Rio de Janeiro, você pode votar pra vereador, você pode, não, isso é uma democracia, vou votar pra vereador, você pode votar pra governador também, olha que espetáculo, senador, você pode votar pra senador. Presidente da República, você pode. Só que você não pode visitar teu parente que mora numa favela do Terceiro Comando. <laughs> Você pode votar, mas você não pode. Se você que mora numa, numa comunidade, o Comando Vermelho, for visitar de uma, uma facção rival, você tá ferrado, você tá arriscado a morrer. Então, que democracia é essa? Não, não é. Eu não acredito que a gente. É só formal. Isso. E outra, v vo votar você pode, não quer dizer que quem, vo quem você votou vai ser eleito. Sim, não as outras são completamente uh, não seguras e não confiáveis. E, e o sistema de peso e contrapeso também é uma loucura, cara. É uma loucura. É, esse ah, voto proporcional, né? essas coisas aí que você Fala. vota num cara e acaba arrastando uns três outros caras que você nem sabe quem é porque o cara teve muito <laughs> voto. Exa exatamente. É, então, eu, eu penso da seguinte forma, né? É, precisa de uma... Channel, você acompanha o comandante Robson em suas lives no arte da guerra? Acompanho, mas não é sempre que eu consigo acompanhar. Mas sempre que possível, sim. Uma reforma. Aí quando a gente fala. Mas não vai acontecer, esse é o problema. Calma, rapaz. É um começo aqui, que as, sou, pessoas já tão, as pessoas estão. As pessoas estão debatendo. Eu acho que eles impõem ditadura à força armada antes da gente ter qualquer chance de mudar qualquer coisa. Não, não vai mais dar. Eu acho que não tem mais condições. Eu acho que. É, eu, eu penso assim: vai, vão haver reformas. Não sei se na. na na direção que nós, Na velocidade que nós queremos, mas reformas vão acontecer porque o sistema é Há viável. Quantos anos esse a gente já sabe que tem que rolar uma, essas reformas todas, tributárias, administrativas? Espera né? aí, cara, peraí, peraí. Aí. Espera um pouquinho. Eu tenho 57. Né? A minha geração foi votar para prefeito nas grandes capitais quando eu tinha acho que uns 20 anos. Até então você não podia votar para prefeito nas grandes capitais do Brasil, porque era zona de segurança. Não podia, no regime militar, você não podia votar. Pedi entendeu? Então teve avanços. O problema todo que a gente, a gente coloca que precisa ter mudança, e toda vez que você fala em, em, em que precisa ter mudança, o cara é, o cara já o comparativo do cara. Não. É, ele é, o, na verdade, o, o chapéu de alumínio tem três tem ele só tem três frases na cabeça dele, né? Vai pra Cuba, China trabalha escravo, Stalin mandou 6 10 milhões. <laughs> Exatamente isso, velho. E aqui na live sempre vem esses caras aqui. Eles vêm aqui só fala isso, cara. Você tá preocupado em ensinar e passar conteúdo para caras? Vai falar sobre nacionalismo, recomenda livro as coisas. É sempre isso, cara. É ele, N... mano. Note playable charakter. só tem. Note playable charakter. é só isso, cara. É, ele tem essas três frases. É, é impressionante. Essa, é faz um Tina, tina. Trabalha escravo, está uh, ali. 6 milhões. Vai pra, Cuba, ah, vai pra Cuba, vai pra Cuba. Vai, você é, fala essa porra um de c... inteiro, não é abre um livro pra é é é, é, dá uma pena, é, é, dá 5 pena, 5 dá pena, exatamente. Dá pena dessa gente. É ridículo de ver isso galera aí. Galera, evoluir como um ser humano, fé em Deus. Tamo junto, o rei do gráfico, é nóis, Tudo nosso, irmão. Obrigado aí pela mensagem. Cara, é ridículo isso, velho. Como que as pessoas vivem de frase pronta, mano? Que nojo. é NPC, né? NPC. é, é dá uma pena. Puta, extremamente previsível. Mas a gente precisa de reformas. E essa do debate do controle das, das, das big techs é uma delas. Tem que ter reforma, meu camarada. Não pode continuar a ser essa democracia que um banco faz. Vai, vai ver quanta gente dessa bancada atual do Congresso que foi eleito com a, auxílio de bancos. Tá merda! O Congresso é comprado até tá a última gota. Sim, eu, mas eu acho que eu concordo que tem que ter reforma, não, não discordo de você. Eu só não acho que a reforma que estão propondo agora é uma reforma de verdade. Não, reforma a favor do povo não existe. Isso daí não existe. Agora, o que não quer, isso não quer dizer que não seja um começo. É, o que a gente precisa é ter discernimento das coisas ter coerência, seguir firme num caminho e trazer pessoas, fazer com que as pessoas acordem, mesmo que seja aos poucos. Agora, depender do sistema para que eles façam uma reforma que favoreça o povo, não. Isso não. Eles podem fazer algo ma maquiado, né? Só é uma piora do sistema. Mas aí é que tá, Monark. Esse é é o problema. Nós que estamos descontentes, estamos botando no papel o que a gente quer? Eu acho que precisa fazer um estatuto, precisa é, fazer uma carta, exatamente. precisa fazer um partido. Precisa organizar, né? Bem, e foi, foi tudo isso que o doutor Enéas fez no passado, cara. Ele correu atrás de tudo isso daí. Vocês têm noção do que é um cara como o doutor Enéas, na época dele de classe média, montar um partido político, velho? Vocês têm noção do quão difícil é isso daí? <laughs> Sim, não é aí... um partido, precisa de toda uma estrutura política, que mas, vai mas desde é... a narrativa do financiamento de influenciadores da, de... E quase chegou lá ainda em 1994 quase se tornou presidente, cara, da república, falando por 1 minuto e 15 segundos Teve quase 4 milhões de votos, ficou em terceiro lugar Vocês acreditam? Véio? Já pensou? Ou, oh, já imaginou cara, um cara que não tava sendo financiado por nada, é só na retórica só Descendo a lenha nos caras Financiamento, financiamento de programas e jornais. Não é uma coisa... Né? É, é toda uma estrutura política. Porque é, é contra isso que a gente tá combatendo, né? Sim, mas você quer ver... Aí é, eu vou te, vou te falar as mazelas de quem tá nessa área, né? Eu me considero um nacionalista. E eu vejo vários grupos, correntes... Todo mundo acha que o nacionalismo dele é melhor que o do outro. Não, o meu nacionalismo é melhor. <laughs> a gente tem, tem que lidar com isso ainda, cara. É impressionante. Nossa, até na hora que tá todo mundo pensando parecido, todo mundo Os tá seguindo uma linha coerente de raciocínio, sempre vai ter Shand gente que vai querer se sobressair dia sua diante Saudades dos outros. Do Impressionante. Cureus. Triste saber que o único homem com projetos parecidos com ela e foi tirado na última eleição. 2026 é bolso, tamo junto, Xande. Manda o doble. Tudo nosso, toma, irmão. Aí também não dá, né? Você falou o que aí? 2026 é bolso? <laughs> é o seu bolso vazio, né? Como já tá agora. Tá de brincadeira comigo, né, irmão? Você não pode... Você não pode falar que você tem saudade do Doutor Enéas e ao mesmo tempo falar que é bolso 2026. Isso não existe, irmão. Então você não tem saudade do doutor Enés. Você não quer que um, um presidente nacionalista, estadista, assuma o poder. Você não quer nada disso, cara. Você quer um entreguista que senta no colo do Trump. Você quer isso aí. Eu não quero essa porra nem ferrando, tá? Nem ferrando. Eu tenho vergonha. Você não pode misturar as coisas, não, cara, tá? Então te enganando, beleza? O meu nacionalismo. Não, não As nações são diferentes, mano, É isso. Cara. Não, cara, o nacionalismo é um só, meu camarada. São os valores do Brasil. É você querer de parar de ser colônia. Exatamente. É colônia e outra, não adianta você querer achar que. Ah, não. O meu nacionalismo. Melhor sentar no colo do Trump no colo do, do que no colo do Maduro. É, tá certo, Matheus Silva. Se você tem uma vontade escancarada de ser putinha de alguém, o problema é seu. Eu não. Xandão na presidência, o Brasil não é putinha de ninguém. Tá? Fazer o quê? Homens de personalidade forte trilham o seu próprio caminho. Você que tem a personalidade a se vivido, frágil, você pode querer se ser de um. Você pode brincar de discutir, ai, mas eu prefiro ser desse aqui. Ai, agora eu acho que é melhor aquele ali, ó. Deixa eu ir lá, ó. Você pode fazer isso à vontade, cara. Eu não. Eu só ando para frente, irmão. E você pode sair de perto de mim, tá? Eu não faço questão nenhuma da sua presença. É uma piada. Você é uma piada pro Brasil você falar um negócio assim daí, aí. É uma piada pra sua família inclusive, né? Sua mãe se ela tiver vendo essa live, ela vai ficar horrorizada. Do meu nacionalismo nacionalismo. É possível, cara? gasto um caminhão de dinheiro que essa molecada dando roupa, jogo, comida, paga escola, paga curso de inglês, dá carro quando faz 18 anos, paga carta, paga sorvete, Paga pro moleque sair com a menina pra passar vergonha e tomar fora. Paga tudo. Gasta um caminhão de dinheiro pro moleque querer ser punheta dos outros. Não prestar nem para defender o próprio país. Ah, vai para p***io, mano. Conversa. Nacionalismo. Um só, só pode ser uma piada de um só. Dele. Eu falo sempre. No guarda... ainda por cima pinta a unha de preto, deixa o cabelo escondendo o olho e vai, vai participar de cantadas enfadonhas. A chuva do nacionalismo cabe todo mundo. Direita e esquerda, problema... todas as religiões. Tudo. O problema são as divisões, cara. Você não consegue unir o pessoal. E quem tá patrocinando as divisões? Eles esses caras, através da mídia, pô. Através de narrativas planejadas. É. Através de inserção é. em, em, em canais específicos. E eles têm na muita força. Na elevação de referências específicas. Eles têm muita força, mas. Pertilei é... ah, 123 acho que que é mandou cinco reais. Verdade, argumento. Sonho verdade, do Brasil melhor tá virando um conto de fadas e MT doideira acontecendo. É. Não é conto de fadas, não, cara. Se você sair perguntando na rua, todo mundo anseia por um país melhor. Só falta direcionamento. Direcionamento chega até a cabeça da pessoa através do quê? Conhecimento. A pessoa tem que saber, entender, ver as evidências, o que está que acontecendo. Ela tem que ter clareza para poder pensar. Não existe isso, irmão. Ninguém em sã consciência vai escolher o pior em detrimento do melhor. Se a pessoa tem clareza de pensamento, ela nunca vai optar por aquilo que é pior. Você acha mesmo que se você perguntar na rua, você quer continuar sendo escravo? Você quer continuar pagando todo o seu dinheiro para imposto e não ver retorno nenhum na sociedade? Você quer continuar vendo o sistema de saúde uma porcaria em frangalhos? Falta até algodão no, no hospital? Ninguém quer isso, tá? Quando eu falo ninguém é uma generalização. Lógico que vai ter pessoas Eduardo, que vão querer, Maurício, porque tem chato, pessoas que querem a desgraça. 5. Só que é minoria. 5. Problema que o DR está sendo revivido pela direita e muita gente associado ela ao Bolsonaro. Isso não é que problema iguais. não. Ele Isso... citou ele lá atrás. Eu discordo disso daí. As pessoas pensam que isso é o seu problema não é. Cara, quanto mais a imagem do Dr. Enéas for ressuscitada, melhor. Quanto mais a direita querer utilizar o Dr. Enéas para tentar se prevalecer através da imagem dele, maior será o tiro no pé da própria direita. Porque as pessoas não são idiotas, elas vão lá e pesquisam. As pessoas que pesquisam sabem que Doutor Enéas e Bolsonaro é como água e óleo, não se mistura. Não tem absolutamente nada a ver um com o outro. Eles têm pontos parecidos em pequenos detalhes pequenos assuntos, por exemplo, questão da Amazônia, no discurso, porque nas atitudes o Bolsonaro não fez nada para salvar a Amazônia, nunca fez nada, pelo contrário, ele entrega, os valores são diferentes, muita coisa é reais. diferente ali. Foi mal, então, foi. é só questão de tempo até as pessoas iguais. acordarem e perceberem isso. o espírito nacionalista. Eu não sabia que você é PT. Vida que segue. Tamo junto. 2026 vai ser melhor. Nacionalistas em massa. Ai, no... moleque, PT é o meu. Pô, tá louco, cara? Sai, sai, vaza da... o, o NPC, vaza daqui, cara. Você é o tipo de pessoa que fica por aí discutindo se o Messi é melhor que o Neymar? Sai de perto de mim, cara. Eu tenho nojo de gente burra. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim! Caramba! Moleque, olha que esse moleque tem a audácia de falar. Eu falando aqui, mandando o papo reto, ele vem falar de PT? Você tá maluco, seu é idiota? Não, eu não acho que tenha. PT? Eu não, acho que tenha. Monaco, eu não acho que tenha, mas olha só. Você não pode largar. E aí a gente volta nessa BlackRock aí, todo o poder na mão dessas corporações, claro. cara. Não, o poder desses vou, caras é enorme. Vou, pode... Sim, com certeza. O poder desses caras é enorme. Você viu, eu contei esse caso. Vocês estão me vendo? Ah, merda! Voltou essa porra! Rapaziada, minha internet. Minha internet caiu aqui. Eu tô saindo fora, tá? Eu já ia ter que resetar a live de qualquer forma mesmo. Beleza? Eu tenho que sair mais cedo hoje, tá? Eu vou sair aí, tenho um compromisso. Falou? Tamo junto, galera. Obrigado aí todo mundo que acompanhou a live. Um abraço, tudo de bom para vocês. Ótimo final de semana. Até a próxima, não Forever. É nós. Tamo junto, fui.